Não. Não. Porra. Fala galera, beleza? Junso aqui com mais um vídeo no canal, rapaziada. E hoje trazendo mais um game aí pra vocês. Então deixa o like aí, meus garotos. Se inscreve no canal aí se não é inscrito, ativa o sinão. E vamos que vamos. Lembrando aí que a gente tem um Instagram na descrição, caso você não segue ainda, dá aquela fortalecida. Primeiro linkzão aí abaixo. Então segue a gente lá, que vai ajudar bastante, ok? Show de bola 100% aqui. Já fizemos alguns curativos aí nas escoriaçõezinhas. Um pequeno acidente, a nossa equipe faleceram todos, só sobrou eu desse helicóptero pelo menos. E porque a gente viu, caiu um helicóptero lá na frente. E a gente vai lá conferir se sobrou algum sobrevivente dessa parada, mano. No meio do nada a gente foi atacado aí. E vamos nessa. Vamos ver o que vai rolar hoje aí. E let's go no bunny. Cara, é lá na frente, mano. Tá longe ainda, hein? Opa! Vamos se camuflar aqui, galera. Tem dois ali que a gente viu. Fazer o seguinte. Ah, são surdo ainda. Calma, calma. Ouvi alguma coisa. Eu vou dar uma conferida nisso. Nunca se sabe. Vamos conferir. Show de bola. Foram dois ali, manos. Mas eu tô ouvindo mais vozes aqui, hein? Vamos ficar ligado. Evidente ele. Ah, com certeza eu ouvi alguma coisa. Não temos nada, espalhem-se.
nada. Ainda. Caraca, esse cara ia me ver, mano. Ai, faz isso não. Deixa eu ver se a gente pega alguma arma aqui. Vamos trocar, manos. E vamos ver se a gente consegue chegar ali na frente aonde o outro helicóptero caiu, né? Tem uma caixinha de suprimentos aqui. M416. Meus soldados. Galera, a gente tá trazendo aí pra vocês, acredito que a maioria de vocês já conheçam, né? É o Ghost Recon Breaking Point aí no Bang. Um jogo muito bom, topzera, jogaço. E ele tem disponibilidade aí pra várias plataformas, como PC, PS4, Xbox One, tá? Não tem pra PS5 e Xbox Series, né? Ele não saiu na nova geração. É um jogo aí muito bom. Vale muito a pena vocês estarem testando aí, tá? Ele tem um trial ou uma demo aí gratuita pra vocês estarem jogando. Pra quem ainda não. Tem uns caras ali, mano. Procura rastro de sangue, pode haver sobrevivente. Aqui, papai. Tá todo mundo. Operações especiais do meu mundo. Então vocês têm praticamente aí 6 horas de jogo grátis para estar testando, tá? Vocês podem estarem jogando aí nessas plataformas que eu citei. E vale muito a pena. O jogo é brabo, moço. Cadê esses caras, velho? Sei lá, eu ainda não. Ai, vacilei. Acertei o inimigo. E vacilei bem vacilado. Numa dessa a gente vai de ralo, manos. Tem mais uma galera lá na frente. E outra dica que eu dou pra vocês, que eu acabei de cometer pela segunda vez, você fazer o reload aí da arma, né? Com um, ou duas, ou três, ou tantas balas no pente, você perde. Ele acaba trocando o pente e acaba jogando fora. Ah, tá. Disfarça aí. Era a seringa que eu queria pegar, mano. Era o medkit aqui no bug. Boa. O jogo é bem bonito. Tem que voltar aqui, que tem uma galera ali na frente. Vai dar por ali não, hein?
que a gente vai fazer? Isso aqui a gente pega eles, hein? Um parceiro meu me falou que os caras estão fazendo uns testes aqui. Coisa revolucionária. Quem é? Merda! Corre não, filhão. Tá indo aonde, pô? Eu tô vendo pedaço de gente. Sem sobrevivente. É, quem procura acha. Eles tentaram vir aqui na ilha e tomar o que é nosso. Ei! Agora eu vou ter que perder duas balas, né, mano? Ainda bem que ficou um do ladinho do outro, aí facilitou, hein? Deve ter alguém. Nuvem Negra 1-1, aqui é o Weaver, na escuta. Aqui é o Weaver, na escuta. Câmbio. Alguma coisa? Nada. Contato, contato. Walker? Sinto muito, Eva. Walker? O que você tá fazendo? Tinha que ser o traíra do Shane, né? Quem assistiu aí The Walking Dead sabe do que a gente tá falando. O cara tinha uma equipe grande viva nossa ali, mas os caras executaram todos, velho. Isso aí não vai ficar barato, não. Se eu não me engano, tem um cara aqui, ó. Olha lá. Ele tá sozinho, velho. Lá na frente. Vou tentar pegar ele primeiro, hein. Movimento negativo. Certo, aqui tá igual.
nada na minha área. Ok, nada aqui também. Caramba, tem um cara pertinho aqui, velho. Toma, cabeça de ferro. Acho que foram todos, velho. Acabei de apagar um ghost, primeiro do dia. Esses caras são uns merda. Não sei se o pessoal tá preocupado. É melhor torcer pra não sobrar nenhum deles tudo. A última coisa que você quer é um ghost puto da vida na ilha. Menos dois. Caraca, tem uma galera lá na frente, velho. Tão tudo junto, mano. Não vai dar pra pegar aí separado, não. Olha lá, correu. Esse eu não tinha visto, hein? Que trollada é essa, velho? Deu uma trolladona monstra ali agora, hein? Tem uma galera lá, vem de novo, velho. Que isso, mano?
Não, de M4 não, né, pai? Vai ter que ser daqui mesmo, não tem jeito não. Ai, perdi bala. Quase. Que era o último isso, hein? É, era o último. Show de bola, moleque. Rapaziada, vou deixar o link pra vocês aí. É, vocês só baixarem caso vocês não tenham... É, jogar dessa demo gratuita às 6 horas. Só baixar aí pela Ubisoft Connect aí, tá? E jogar aí tranquilamente. Mayday, Mayday. Aqui é o Líder Ghost. Alguém na escuta? Perfeitamente, Líder Ghost. Quem fala? Uma amiga. Peguei o rádio de um Ghost. O Ghost tá respirando. Líder Ghost, você pode seguir o Coelho Branco. Ou fugir com a Rainha Vermelha. Me fala a situação. Isso pode esperar. Ele está sendo tratado. Siga a trilha que fica atrás das ruínas. Seu local de destino fica nas montanhas, entre duas cachoeiras. Entendido. Desligando. Show de bola. Parece que tem um sobrevivente aí da nossa equipe. Mas é isso aí, galera. Vou encerrar por aqui hoje. Espero que vocês tenham curtido. Comenta o que vocês acharam do vídeo. Hoje eu controlei nos comentários aí para não atrapalhar também a play aí do jogo, que top zero, beleza? Vamos ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido, até o próximo vídeo, comenta o que vocês acharam, aquele abraço e fui!